Oi, gente! O RG de hoje destaca o Feverestival. Finalmente chegou esse festival anual internacional de teatro aqui em Campinas. Movimenta todo o cenário cultural, muitos espaços, muitos artistas de todo o país. E eu vou conversar hoje com a Cíntia Margaretti. Ela é coordenadora geral deste evento, que dura vários dias aqui na cidade, e também é produtora cultural do Lume, que é onde a gente está, né? O Núcleo de Pesquisas Interdisciplinares na área de teatro, na área de artes cênicas da Unicamp. Tudo bom, Cíntia? Tudo bem. Quais são os diferenciais do Feverestival deste ano? Bom, a gente está chegando na 14ª edição, o que já é uma alegria, essa continuidade, né? Um empenho. E esse é um ano que a gente se provoca nesse estar com o outro, estar em coletivo, estar em grupo e criar em equipe. Então foi um ano preparado, toda a edição, muito por muitas mãos, por muitas inquietações. O lançamento do Feverestival, o convite às pessoas virem para essa edição, foi com um manifesto, com um convite a várias reflexões. O que nos liberta? Você tem medo de quê? O que carregamos nos nossos kits diários de sobrevivência? Então, provocadas por várias inquietações, é um ano em que traz programações do Reino Unido, que dialogam com esse cenário. Foi um ano que a gente teve 547 inscrições querendo vir para o Feverestival. Bastante coisa. Muita. Todas as regiões, 22 estados. E para selecionar tudo isso, Cíntia? Um desafio. É um trabalho de curadoria intenso. Um desafio. São 6 curadores que se reúnem por um período intenso, uma imersão de estudos desses materiais, curadores de diversas regiões do país. Né? E esses 6 curadores tiveram que chegar aí a esse recorte que a gente vai vivenciar. Então estão vindo produções de outras regiões, estão vindo produções de Fortaleza, da Bahia, de Salvador, de Rondônia, e com espetáculos de rua, infantil, de sala, e provocando um encontro, vários territórios de Campinas que recebem de espetáculos a ações reflexivas, a ações para dialogar, debater sobre as obras, e a Pontos de Encontro, que são as nossas tradicionais festas todas as noites. Todas as noites. Bom, o evento vai do dia 17 ao dia 25 de fevereiro, é isso. Então dá tempo do pessoal se programar. E são, como você colocou, em vários espaços. Sim. De bairros já conhecidos da cidade, bem tradicionais. Avenida Industrial, região do Guanabara, o próprio do Sesc, Barão Geraldo, né, que é o distrito onde está a Unicamp. Você pode falar um pouquinho dessas diversas... E onde surgiu o Feverestival, né? Sim. Barão Geraldo é onde o Feverestival surge em 2003. É a grande raiz dele, é o ponto de concentração, assim, de força, que surge muito pelo movimento dos artistas, que em fevereiro tem sede de vir para cá. Por quê? Em fevereiro, o Lume Teatro, há 18 anos, realiza cursos nessa época. E o Lume Núcleo da Unicamp, sendo uma referência em teatro, ele reúne profissionais de diversas regiões e de outros países que querem ver, trocar. E assim o Feverestival nasce dessa colisão de tantos artistas no mesmo lugar e expande as suas forças, assim. Então, o Barão sempre foi o nascimento e esses outros eixos tem sido a cada ano a programação. Então a gente vai ter uma noite toda pelo centro, em que você tem Lago do Rosário, a Praça Bento Quirino, que é do Jockey Club, uhum, ali, Miss, no Museu de Imagem e Som. Então a gente tem toda uma programação nessa região. A gente fecha o festival na região da Fazenda Roseira, na região noroeste de Campinas, também na Casa Maloc, na Casa de Cultura Tainã. Então o festival ele vai também estabelecendo essas redes e parcerias com locais de importância, de representação cultural no nosso município. Você tocou num ponto que é a questão de Barão Geraldo e também da universidade, da Unicamp, né? Porque a gente tem muitas pessoas da universidade, estudantes de cênicas, professores, pesquisadores, que por meio do Lume acabam participando do festival de alguma forma. Sim. Seja se apresentando ou atuando na curadoria. Você pode falar um pouquinho dessa parceria? Envolvidos, o Lume Teatro, o núcleo acaba sendo envolvido ao longo de todo o ano, né? Tem essa ponte de você também produtora do Lume. E como a organização do festival se dá em rede, se dá em parceria com outros grupos, com outros produtores, com outros artistas, esse movimento ele é contínuo. E a parceria, o Lume tem sido também a nossa sede, nosso grande acolhimento. Uhum. Então esse encontro vai acontecendo com esses artistas que circulam, que vêm também às vezes para se apresentar. Na curadoria, a gente sempre tem um artista ou um artista local. Esse ano na curadoria a gente teve a Érica Cunha, que é pesquisadora, formada em mestrado, doutorado na Unicamp, e que representou da classe artística. A gente teve o Felipe de Assis,
que é curador e organizador do FIAC Bahia, do Festival Internacional de Artes Cênicas em Salvador. Uhum. A gente teve a Dani de Jade, que é uma figura muito forte, representativa na gestão cultural, na produção, no Cariri, do Ceará, secretária de cultura no Ceará. A gente teve o Valmir Santos, que é crítico da Folha, crítico teatral em São Paulo. E representando a equipe, representando o núcleo, eu, Cíntia, que faço essa ponte também curatorial e viajo para muitos lugares ver produções, para estar aqui com a gente, produções que talvez não viriam para Campinas e que neste período a gente tem a oportunidade de encontrar, que é o caso da produção do Reino Unido. Once it was running to her satisfaction, Esmeralda stripped off her pajama top and climbed into the shower. É uma parceria com o Beach Council, que tem o Showcase, uma programação em Edimburgo, há 70 anos, o festival de 1947. Então eu tive a oportunidade no ano passado vivenciar esse festival e trabalhar numa curadoria para duas obras virem para Campinas. Ou seja, então a gente tem também participação internacional. Sim. Público adulto, é isso? Público adulto. Uhum, porque tem uma programação infantil também, Extensa. Esse ano ela é todos os dias, de domingo a sexta-feira, às 14 horas. No sábado tem às 11, tem a semana toda. Mas desse ano, em especial, a gente está com uma programação de segunda a sexta, às 14 horas, no TAL, no Teatro Arte Ofício de Campinas. Então convidamos todas as famílias a se organizarem. Tem uma parceria com escolas que vão levar grupos de alunos. Então a gente está também com esse momento de colocar aí já na infância juvenil a arte, o teatro. De formação de público, né, Cíntia? Porque, na verdade, a gente imagina que o Fevereestival não acaba em fevereiro. Não, ele é só um start. É contínuo, né? Então, é como você colocou, esse trabalho em rede pode frutificar aí novos projetos, formação de um público para teatro. Enfim, vocês já estão pegando aí as crianças. Sim. Comenta um pouquinho sobre esse pano de fundo. A gente sabe o quanto os festivais, eles têm esse impacto de formação de hábitos culturais. Né? A partir do momento que durante festivais você tem essa oportunidade de um cardápio, de um menu vasto do que assistir, de uma programação extensa, isso cria o afeto, cria a relação de ir ao teatro e que a gente carrega isso ao longo do ano. Então esse é só um... Está começando 2018 e os grupos de Campinas, os grupos de Barão Geraldo sempre mantêm programações ativas, o SESC tem uma programação ativa, então tem muita programação que acontece no município e que a gente espera que o Fevereestival seja só esse momento de intensificar e dar aquela picadinha, assim, de quero ir sempre ao teatro. Aquele convite, né? Gente, a programação completa, a gente não tem como falar dela aqui na entrevista, porque ela realmente está muito incrível. Extensa, muito diversa. Ela está inteira já no site do Fevereestival, é só acessar, o link está aqui na tela. E a gente queria falar só um pouquinho a questão do acesso, né? Sim. Vocês estão trabalhando esse ano com muitas parcerias, descontos e de forma de como aumentar mesmo esse público, sim, né? Queria que você falasse. Tem espetáculos, inclusive, que são de acesso livre, algumas sessões de debate, de reflexão, tá bem misturado, tá, né? Tem algumas apresentações que fogem do teatro propriamente dito, mas são mais até de debate mesmo. Exato. Isso a gente também... tem toda a programação reflexiva gratuita, que é o momento mesmo de olhar para outro lado além da cena. De ouvir também entre artistas, entre diretores, quais foram as provocações, os movimentos, de onde surgem essas obras e também do que urge. O que está urgindo ser falado, né? O que tem se discutido nesse meio? Então, esse momento das reflexivas é um grande convite a acompanhar gratuitamente. Tem vários espetáculos de rua gratuitos. Temos muitas atividades em espaços culturais, que é ingresso no Chapéu. É uma colaboração consciente. E os ingressos são sempre a preços populares, no Castro Mendes, no Sesc, né, alguns teatros fechados. A inteira é 20, temos a 10 promocional, que é a meia, mas que a meia inclui estudantes, inclui acima de 60 anos, correntistas da Caixa, temos o valor para comerciário do Sesc, então vale dar essa estudada e montar aí a programação para acompanhar tudo. É bem acessível. Teremos também, falando de acessibilidade, vários espetáculos com audiodescrição e interpretação em Libra. Então, logo também no site vai ser possível identificar quais são os que estão com acessibilidade. Então, tá bom. E a abertura vai ser quando, Cíntia? Dia 17
de fevereiro, no sábado pós-carnaval, com Divinas Divas do Rio de Janeiro. É um trabalho que está há anos em cartaz no Rio, que virou filme, é um filme da Leandra Leal, mas que é muito vivo. São mulheres travestis que têm uma longa história e muita coisa para tocar, cantar, encantar. No Castro Mendes. No Castro Mendes. Essa é a abertura, todo mundo está convidado. Todo então. Mundo convidadíssimo, convidadíssimas. Esperamos todo mundo lá. É isso aí, então venha para o Fevereiro Festival. Até mais, muito obrigada. E até a próxima. Até obrigada, Cíntia.